aqui na Biblioteca Infantil Municipal, na nossa Cozinha Caipira, para apresentar mais um episódio do projeto Causos e Caldos, que é uma realização da Prefeitura de Sorocaba por intermédio da Secretaria de Cultura. Desde já, o nosso agradecimento à parceria da Câmara Municipal e da Secretaria de Comunicação da Câmara, agradecendo o nosso vereador Cláudio e o secretário de comunicação, o Fabinho. E também toda a equipe técnica da câmera que está aqui conosco produzindo esse programa. E na sequência, vamos apresentar aqui a nossa voluntária Marinês, que já está aqui conosco preparando uma receita para o dia de hoje. A receita de hoje, qual é, Marinês? Caldo de couve-flor. Caldo de couve-flor. Caldo de couve-flor. Como sempre, uma receita fácil. muito fácil, muito simples, fácil de fazer e, e mais importante, de rápido preparo. Né? Fogão a lenha a que... é, no Isso. fogão a lenha não é tão rápido mas tá indo bem é aí que tá a dificuldade né é. aí que a gente vê quem é que domina realmente a arte de cozinhar né é. porque no fogão a lenha você tem uma alta temperatura é outro... né? é, é, é outro... outra situação é. né mas fala um pouquinho desse prato que a gente tem hoje aqui então é o caldo de couve-flor eu fiz um caldo de frango para colocar né na couve-flor é, e eu já coloquei aqui para fritar o bacon Fritei no azeite, tirei o bacon, que depois nós vamos colocar em cima. Daí já coloquei a cebola, o alho. E agora eu já vou colocar a couve-flor e a batata. Certo. Daí eu vou fritar. E depois que eu fritar, eu vou colocando o caldo do frango que eu fiz. Quem não quiser fazer o caldo do frango, pode usar o de pacotinho. Mas eu sempre prefiro as coisas mais naturais. Sim, com certeza. Então, daí eu fiz o caldo. E o frango que ficou do caldo, eu fiz um guisado. Para a gente comer junto também. Nossa, já me deu fome. É. Então, Marinês, eu peço licença que agora eu vou apresentar os nossos convidados e você vai preparando a receita que no final, com certeza, vai ser muito boa. Com certeza. Então, aqui, quero apresentar a vocês os nossos convidados de hoje, desse episódio Causos e Caldos, à minha direita. Nada mais, nada menos do que Ademir de Barros, o nosso querido Paraná. Paraná, seja bem-vindo. Bom dia, obrigada pelo também, convite. Também aqui conosco, o Cláudio Roberto Cardoso, craque do São Bento, também assim como o Paraná, conhecido como Claudinho, né? Seja bem-vindo, Claudinho. Muito obrigado pelo convite. Bom dia a todos. E nós vamos desenvolver aqui um bate-papo bem descontraído onde a gente vai falar da história de cada um de vocês onde a gente vai conversar sobre a carreira esportiva é, eu sei que tem histórias tem causos da vida particular de vocês aí que envolve é, muita amizade muito companheirismo jogos de futebol do Paraná jogos de futebol do Claudinho enfim nós temos toda uma história aqui registrada que é a história viva do do futebol sorocabano está aqui representada por esses dois, mas nós temos muitos outros craques também que passaram pelo São Bento e que e poderiam estar tá aqui contando a história, mas eu tenho certeza que vocês dois vão relembrar dessas figuras do esporte sorocabano. Para começar, Paraná, eu sei que você veio, do, veio lá da, é de Cambará, né? Cambará. Do, veio pequeno para Sorocaba com 13 anos de idade, mas conta para gente como é que foi o início da sua, da sua trajetória? No esporte, no, especificamente no futebol, né? Então, eu vim, vim para Sorocaba em 1954. Foi em dezembro de 1954 que eu vim, vim para Sorocaba. E nós fomos morar lá na, na Santa Terezinha, na casa de um outro tio meu lá, que, que morava lá. E lá eu fiquei conhecendo o irmão do, do Claudinho, que foi para a direita do São Beto, o Amaro, então o Amaro jogava junto com a gente ali, conhecia, lembro, lembro, de alguns nomes, eu lembro, Maurinho, Canga, Amaro, o Capitão, e fiz amizade com aquele pessoal lá, mas depois fomos lá para a Grande Árvore, para a Grande árvore, árvore Grande, que meu pai foi trabalhar no Barbera, e nós fomos para lá. E naquela e época a mãe da gente falava, né? Falava assim: é, tem que aprender datilografia, ir na escola e aprender datilografia, que todo mundo vai precisar de estudar. Então eu comecei a fazer datilografia ali no Fazano, que era ali na Rua da Penha. É, o pai de quem? Como é o nome do. Ajuda aí, Claudinho. Ajuda aí você O nome aqui. do filho do fazano lá. É, então, mas aí você foi fazer da telografia porque sua mãe queria que você fizesse. Mas na verdade você queria chutar bola, né? Não, então e lá, foi morar lá na Évore Grande e lá só tinha um time de, de futebol que era dos adultos e não tinha não tinha molecada e nós como tinha bola eu e meus irmãos a gente levava a bola para o campo lá e eles como Começaram a aparecer lá no campo para jogar com a gente. Então formamos, formamos uma equipe lá. E... Então, mas você, Paraná, você vem, você vem de uma origem. Seu pai era, seu pai era jogador de futebol, né? Não, meu, pai, meu pai e meus tios todos jogaram. Inclusive meu pai falava que o que a gente jogava não dava nem para engraxar se, a chuteira se dele. Se, se todos amarravam a chuteira do craque, né? É. E, e meus tios também jogavam lá naquele. Inclusive nós viemos para cá por causa do meu tio, que meu tio veio jogar aqui no São Bento. Daí ele foi lá buscar um documento lá que meu avô tinha que assinar. E, e ele foi conversando com a minha mãe lá e falou para minha mãe, falar para meu pai para vir para cá, que ele queria morar junto, porque ele estava cheio de morar em pensão. Então, daí meu pai veio com ele para cá, que meu pai já tinha parado de jogar, que ele machucou. E daí nós, ele foi lá buscar nós lá. E em dezembro, eu sei que deram uns dias para ele ir lá, para ele buscar a família. Aí fomos lá já viemos tudo de, de trem, que na época tinha o trem, né? Uhum. Viemos tudo de trem para Sorocaba. E aqui Então eu comecei a jogar lá com a, com a molecada, brincando lá descalço. Daí começou a aparecer gente. Daí um dia eu, eu saí de casa para vir para a escola da telegrafia. Estou passando na, na Monsenhor João Soares ali, em frente ao hotel. E está um pedaço do jornal jogado no chão lá. E eu peguei e vou subindo eu lendo. Daí estava assim no jornal. Precisa de um menino para trabalhar na gráfica do jornal Cruzeiro do Sul. Em vez de eu ir para a escola, fui direto lá no Cruzeiro do Sul. Arrumei o serviço lá, tudo para trabalhar na, na gráfica lá. Eu fui embora para casa. Aí fui falar para minha mãe que que eu ia trabalhar. Minha mãe, a, minha mãe cobriu a serra lá que eu não queria, que eu tinha que fazer da tipografia. Falei, ah, mas eu não gosto vou trabalhar daí comecei a trabalhar no jornal daí apareceu eu vi lá que eu, das notícias que tinha o jornal que o jornal era em conjunto com a gráfica lá que ia ter um campeonato do SESI isso já em 55 daí eu vi lá, daí falei com o molecada lá, vamos pôr o time para jogar Aí os moleques, é, mas que jeito que vai ser? Não, é tudo descalço, vamos para lá. Daí os ah, então vamos. Daí fizemos um time, fizemos um time lá e eu já comecei a encher a paciência do senhor Atu vem, Neto. Senhor escreve meu time no campeonato. Eu, você tem que ir lá no César para fazer. Ah, senhor o senhor está todos os dias lá, faz para gente. E todos os dias eu pegava ele, o dia inteiro que ele ficava lá, o tempo todo que ele ficava no, no jornal, eu enchei a paciência dele. Daí até que ele resolveu escrever nosso time, escreveu. E daí, e agora? Como que vão jogar? Não tem uniforme, não tem nada. Daí o seu Joaquim Guaxina, que era um homem que gostava de futebol lá, ele tinha uniforme, daí ele emprestou o uniforme para nós. E nós fomos disputar o campeonato com o nome de Vasquinho. Inclusive, eu tenho uma foto aqui do, do, do time que foi campeão. Essa foto de quando que é? Você lembra? De 1955. 1955. É, você nem tinha nascido. aí. <laughs> e, e, e nós somos campeões. Então tem, tem três aqui que eu sei que, tô, que estão vivos, inclusive eu, né? No meio desses três. E o outro, o Anísio, que era a ponta direita nosso, o Anísio sumiu. E por, por, por obra do destino, nós somos campeões desse torneio. Isso com quantos anos, estava com não, 13 anos. 13 para 14 anos, né? 13 anos. E fomos campeões, inclusive até o seu Joaquim, seu Joaquim Guaxina fez um, um almoço para nós lá, por causa do uniforme dele. O nome do nosso time era o Vasquinho. O, depois o, disso daí, o Santos, lá da árvore Grande O Santos pegou nós lá para ir jogar pelo Santos Mas isso tudo na, no futebol amador, de é, o né? É, tudo amador Tudo Aí, amador ainda, né? É, lá o Santos, daí já começamos a jogar de chuteira Então, já tinha chuteira Começamos a jogar todo mundo lá de, de, no Santos, tá? e daí só disputava torneinho não tinha campeonato era só torneio e, e daí ficamos jogando e eu nessa época eu trabalhava lá no jornal e o Odairson só tinha um time lá no jornal daí eu... esse time esse time não era da sua idade, é, né não era tudo mais velho esse time era tudo pessoal mais velho é, 18, tudo mais 20. velho Daí, daí eu pedia para daí para daí me levar para jogar daí ele falava assim para mim é você com essa perna fina aí eu vou levar você para jogar você quebra a perna lá o seu Nelson vai me mandar embora daí, mas daí deixa eu jogar dá para jogar não não deixou daí um dia eu cheguei pensei pensei comigo ah vou ter que arrumar um, algum algum outro time mais forte do que a da molecada para jogar Daí eu falei para o meu pai que eu ia jogar junto com, com os velhos lá. Ele falou assim, é, você, você é muito novo para jogar, mas veja o que você vai fazer. O seu, pai, o seu pai apoiava, né? Lógico. Ele não, isso. meu pai não falava nada. Não? Não. Daí só, eu... só a mãe que queria que você fizesse a Só, fotografia, só né? a mãe que queria. Mas daí um dia eu conversando com o meu amigo Tito Pandolfo o tito só vivia em casa e eu na casa dele, inclusive quando ele, antes dele vir para o almoço, a mãe dele deixava o almoço na bacia assim para esfriar para ele. Eu passava lá, comia metade da comida e ia embora. <laughs> Daí o tito falou assim, por que você não vai lá no Amador de São Bento? Eu falei, ah, vamos lá, mãe. Eu chamava ele de mãe. Né? Eu falei, vamos lá mãe, ele falou assim, não, eu não vou, vai você, eu levo você lá, mas eu, mas eu não vou jogar. Daí um dia eu cheguei no jornal, cheguei mais cedo, levei a chuteirinha no, no saquinho, saquinho de pão, daí falei com o seu Nelson, falei, seu assim, Nelson, eu posso sair mais cedo um pouquinho? Ele falou assim, por quê? Eu falei assim, não, eu vou treinar lá no Amador de São Bento. Ele falou assim, mas que hora você vai sair? Eu falei assim: eu ah, o treino lá começa às 5 horas, eu saio uns 4 e meia daqui. E dava tempo de chegar e daí, lá? Não, e Daí ele falou pra mim: ele falou assim, dá tempo de você chegar para treinar? Eu falei: não, dá tempo, porque eu vou correndo daqui até lá. <laughs> Já chegava aquecido, né, Claudinho? <laughs> é, cruzeiro, Já aquecido. Pra... O Cruzeiro do Sul atividade. era ali na, na rua de São Bento, ali. Aí eu saí e fui pra lá. Era sexta-feira. Aí cheguei lá, treinei tudo. Aí terminou o treino, eles vieram falar comigo. Falaram assim: ó, amanhã nós vamos, domingo nós vamos jogar lá no campo do Estrada. Nós precisamos de você lá, vai lá para você jogar. E o Estrada nessa época já era uma força do futebol de Sorocaba, né? Não, é? então, mas eu. eu, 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 eu tinha tudo amador, né? Uh -huh. e, e eu não conhecia ninguém. Daí o. Eu... Ousado, né? Vem do Paraná, pra cá, e já, já vai invadindo, né, Claudinho? Já vai invadindo os espaços do Pé de Vicenza, e vai logo direto no, no estrada, né? Então daí eu cheguei, contei pro Tito lá, que eu passei na casadeira depois do treino. Falei com ele, ele pegou e falou assim, é. Eu, Deus, eu sei onde é a estrada, eu levo você lá. Eu falei, então tá. Daí eu fui com ele. E aquele tempo os times tinham primeiro e segundo quadro. E eu joguei no segundo quadro. Joguei, daí terminou, e eu tranquilo, fiz minha parte, né? Acho que agradei o pessoal, e eu pensando comigo. Hum. Daí fui, tomei, fui tomei banho e tudo. Aí falou assim: ó, se apronta outra vez, você vai ficar no banco lá do do time principal, ou seja, jogou, jogou duas partidas no mesmo dia. Daí fiquei é, daí entrei a jogar uma, ent, e, é, uma daí, daí entrei a jogar o, no, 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 no um principal. pouco no jogo, é, joguei tudo, aí fiquei tudo contente. Daí eu comecei lá era quarta e sexta do treino do São Bento e eu comecei aí depois que eu, depois que eu saía do jornal saía às cinco e ia para lá. E naquela época dava tempo. Eu, eu saía de, do jornal cinco horas, ia no São Bento, treinava. Ia para casa, voltava, e às 7 15 eu entrava na escola ali. No aqueles de Almeida que era do lado do Jornal de Esportes. Isso, até hoje lá. Até hoje lá. Exatamente. Do... Daí eu jogando, jogando com eles ali. Esse aqui era o, o time do. Do Aquiles de Almeida. Não sei, tem muitos que conhecem, o Valdirzinho, Beca, Camisa, o Idyac. Quanta gente, né? Quanta do, a história, né, Paraná? Quantos jogadores bons que tinha já naquela época. E dessa turma é, do Aquiles diferente... de Almeida, e, e, alguém daí se profissionalizou, além de você? O... Não. Não? Só você? Só eu. Só você que foi pro? O, é, o Beca o Becca que tentou jogar, inclusive foi jogar em alumínio, trabalhar na fábrica lá. Eu não foi profissional aqui no São Bento, então foi profissional lá no alumínio. E eu depois desse ano lá no São Bento, eu ia completar 14 anos. Daí meu pai, meu pai chegou para mim e falou assim. O, eu quero levar, quero levar, não, O pessoal da fábrica pediu para você ir, ir jogar lá no time da fábrica. Da fábrica qual que era a fábrica? Era o Barbeiro do Teba. Certo. No time do Teba. Daí eu virei para ele e falei assim, ah papai, só tem velho naquele time lá. Eu falei, só tem o pessoal da Idade do Senhor. Ele falou assim. Bom, você é homem, você resolve. Mas eu acho que você por causa de jogar com velho, você vai lá no, no Teba e vai jogar. Você já joga no São Bento que joga com os velhos, o que, que tem você jogar lá? Aí tive que fazer a carteira de trabalho e fui trabalhar no Barbera, saí do São Bento. Fui lá no Barbeira, disputei dois campeonatos para eles lá, daí o São Bento veio atrás para mim voltar lá na Amador. Daí o São Bento pagava o, o salário de menor daquela época, o mesmo que eu ganhava na fábrica. E aí vou treinar São Bento. Aí estou treinando São Bento, daí com 17 anos, o, nós fomos disputar a final do campeonato, o campeonato Madonha. E nós ficamos campeões do, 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 do campeonato, jogando lá em Botafogo contra o Corinthians. O... o Maquinão era o centroavante do time, o Maquinão não foi jogar porque ele tinha uma prova na faculdade lá, na faculdade da medicina, e ele tinha que estudar, então ele não pôde jogar. E eu joguei de centroavante. Eu sei que eu fiz três gols no jogo, até gol de cabeça eu fiz, <laughs> com esse tamanho Com pode? esse tamanho aqui, e ganhamos de 6 a 2 lá fomos campeões. Aí terminou o jogo, que o presidente de São Bento era o doutor José Miranda Filho. O doutor chegou para mim e falou assim: Eu vou levar você lá na sua casa. Eu falei, tá bom, eu vou, obrigado. Aí fui com ele lá, chegou lá, ele falou: Chegou e falou com meu pai e minha mãe. Ele vai assinar contrato lá com São Bento, vai ganhar uma televisão de luvas. Aí eu falei para meu pai, e agora? Ele falou assim, não, você que é homem, você resolve. Eu não vou resolver nada para você. Daí assinei o contrato, peguei uma televisão de luvas. Então ficou lá na vilinha, a única a única casa que tinha televisão. Já era diferenciado, então, né? já era diferenciado, já era naquela época. Né? É. Aí você assinou seu contrato com São Bento? Daí assinei com o São Bento lá, uhum. aí fiquei em São Bento. E... Eu, quando assinei no São Bento lá, depois eu tive que ir para o tiro de guerra. Aí já estava na idade de servir já tava, exército, né? né? Servir exército. E voltei a jogar junto com, com o Idiac. Jack. O Idiac Jack jogava comigo lá no, no aqueles de Almeida. Fui jogar com ele. Legal. Inclusive aconteceu uma boa para mim. Eu estava eu jogando no, no Amador. E... e e o time do tiro de guerra foi jogar Itapetininga. E eu não fui jogar. Daí quando eu voltei, voltei, daí teve outro jogo e eu fui para o jogo, né? Aí cheguei lá eles falaram para mim, falaram assim, ó, só tem dois lugares para você jogar. Ou, no, ou na ponta direita, no lugar de João Climico, do João Crímenco, do Piá, e, e lá na ponta esquerda, que é no lugar do João Críco. Aí eu falei assim: ah, mas eu sou meio de campo. Eu falei assim: não, só tem essas duas posições. Que o meio de campo do, do tiro de guerra lá era o Gibe, que depois jogou no São Bento. Gibe, o Matos, o Nenê Matos uhum. e o Ijaki. O Ijaki era um japonês, jogava muito. Daí me, me jogaram para a ponta. Daí eu fui lá para a ponta esquerda no lugar de João Aí jogando lá no São Bento, daí São Bento subiu. Espera aí, São Bento subiu? Vamos dar uma paradinha nessa história aí que eu tenho uma surpresa para você, Paraná. Tem uma surpresa que eu trouxe aqui para você. Você lembra dessa bola aqui? É, e vai fazer a gente chorar, qual, qual é? Essa é a bola que que o São Bento foi campeão lá no no Pacaembu quando quando viemos para cá e eu trouxe a bola. Você pegou essa bola eu depois Eu peguei jogo, essa, né? é, peguei fala um essa bola. Fala um pouquinho desse... Foram três jogos, né? Foram três jogos. Não, então, o primeiro jogo foi lá em Rio Preto. É Rio Preto, né? É, empatou o jogo lá 0x0. Depois o segundo jogo foi aqui em Sorocaba, porque nós tínhamos melhor campanha do que a América. Daí chegou aqui e empatou o jogo. Então, inclusive começando o jogo lá, nós sofremos o gol. E, mas daí conseguimos empatar, como o Bazaninho fez um golaço lá de fora da área. Daí ficou o terceiro jogo. O terceiro jogo foi lá no Pacaembu. O, no tempo normal empatou o jogo um a um, daí teve a prorrogação. Teve a prorrogação, aí o Picolé fez o gol nosso lá e nós somos campeões. E o São Bento subiu pela primeira vez a elite do futebol de São Paulo. Foi isso? A primeira vez. E essa bola aqui ó, vai um nosso agradecimento especial é, à Secretaria de Esportes, porque o Paraná doou essa bola para o Museu do Esporte e ela está no Museu dos Esportes, que fica lá no Palacete Scarpa, rua Souza Pereira, 448. Devido à pandemia, o Museu ainda está fechado, mas em breve as pessoas vão poder visitar. Não só esse objeto, Paraná, mas como tem muita coisa, muita história do São Bento, muita história de vocês dois lá no Museu do Esporte de Sorocabana. Desde já, nosso agradecimento à Secretaria de Esportes por ter cedido é, essa bola, que é a bola que simboliza o acesso do São Bento à primeira divisão na história do Clube Sorocabana. Deixa eu... pena, pena que está tudo ralado, a bola. É, né? Por que, que ela está ralada? Você quer falar para nós? Não né? Então, tinha a assinatura de todos os jogadores e dos diretores... E o Candinho jogava com ela na, na Rua Cruz de Souza, lá quando a, a Cruz de Souza era a rua de terra ainda, dia a gente morava ali. E o Candinho jogava, jogava com ela na rua. Aí eu, um dia lá, depois que eu fui para São Paulo, que eu cheguei em casa lá para ver lá, aí fui ver a bola, a bola tudo ralada. Ah, então por isso que ela está desse jeito, né? Por isso que está né? desse jeito. O Candinho foi jogar na rua com ela. <laughs> o Candinho jogava na rua com ela. Paraná, eu vou chamar um intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com mais histórias do São Bento, mais histórias do Paraná, mais histórias. E aí eu vou querer também conhecer um pouquinho da história do Claudinho, que também jogou no Esporte Clube do São Bento. É rapidinho, a gente volta daqui a pouquinho.